Esse vídeo aqui ele jura de pé junto que se você furar um ovo e botar para cozinhar, ele vai descascar muito mais fácil do que o normal. Mas será que é verdade ou será que é mais um mito da internet? Bora descobrir. Vamos usar dois ovos, um com furo e outro sem furo. E para furar, vamos usar uma agulha. Porque eu não tenho aquele negócio de mural, então vou usar uma agulha. Vou fazer o furo nesse maior aqui, mais compridinho. Bom, vamos ver se isso aqui vai furar, né? Não sei não. Vamos ver se fura. Opa, furou, furou. Furou. Furou, furou. Aí, ó. Tá vendo o furinho aqui, galera? Furo feito. Bora botar pra cozinhar. Vamos abrir primeiro normal agora. Ver se tá normal mesmo, né? Jeito normal, ó. Quebrandinho, descascar, ó, durinho, mais ou menos também, né, que não é difícil, é, tá meio embaçado abrir esse ovo aqui, mas tá meio grudado, e tem água dentro, ó, mais difícil do que no vídeo dele, esse é o que não tinha o furo, beleza, foi aí, sei lá, não sei quantos segundos, agora o que tem o furo, aqui, ó, o do furinho, hein. Ó, lá ele já abre sim. Pô, tem que bater. Vamos dar uma batidinha aqui. Opa! Nossa, tá cheio de água, Drentz. Ih, olha lá. Mas... mesma merda. Não tô vendo diferença nenhuma. Tudo grudado do mesmo jeito. É, sei lá. Parece uma leve impressão de que tá um pouquinho mais molinho de abrir. Mas não. Olha lá. Acho que deu a mesma coisa. Você acha? Foi mais rápido ou foi mais demorado? Sei lá. Pra mim, os dois foram a mesma coisa para abrir. A dificuldade foi a mesma. Quer dizer, não é uma dificuldade, mas então não gostei. Pra mim, não tá aprovado, não. Ó. Mesma coisa, tudo igual.